International Uro Oncology Symposium. É uma organização da Oxford Eventos durante as 10 edições. Este projeto tem como realização USP, Unesp, Unicamp e Unifesp. É coordenado pelo Dr. Rodolfo Borges Reis em todas as edições. Contemplam palestrantes nacionais e internacionais, nacionais oriundos de todos os estados brasileiros. A nossa jornada já tem 10 anos e ela tem sido um sucesso, felizmente, muito por conta da organização, que é uma organização extremamente bem elaborada. É um curso curto, dirigido para as pessoas que querem ter um pouco mais de noção desta área que é a uro-oncologia. É uma área, uma sub-área importantíssima dentro da urologia. E a ideia da organização, de quem elabora esse tipo de curso, é ter um curso curto e que ele possa assimilar as novidades que aparecem, obviamente, com grande frequência na área da uro-oncologia. Então eu queria até parabenizar a organização, parabenizar todo o grupo que está por trás desse evento, e é um sucesso. Felizmente já entrou dentro do calendário urológico nacional e essa edição vem confirmar toda a expectativa. Uma edição curta, bastante prática e trazendo informações que são, sim, sem dúvida, importantes para o dia a dia do urologista. A organização de um evento, ela é feita por muitas pessoas. Nesse ponto, desde que nós iniciamos, há 10 anos atrás, nós contamos com o apoio irrestrito da Oxford. E realmente tem sido uma parceira muito grande na organização para que tudo corra bem no nosso evento. Sem a ajuda de tantas pessoas e uma equipe tão plural e multidisciplinar, seria impossível chegar a esse resultado que nós temos hoje. Então, obrigado a todos.